Boa noite. Muito obrigado. É um prazer estarmos de volta aqui novamente, né? Recordando aquele show de 68, né? Com o conjunto Época de Ouro, 17, Zimbro Trio, Jacob Bandolim, toda essa turma toda aqui, Celcinho da Mamava. Eles fizeram aquele show antológico, né? Que ficou aqui. Essa casa fez essa inspiração para esses grandes músicos, né? E nós estamos aqui hoje tentando seguir esses mestres, né? Que foram os nossos mestres, né? Dino Sete Cordas, né? Jorginho do Pandeiro, Jacob Bandolim, né? E Jonas Cavaquinho, o Gilberto do Pandeiro, né? Então, quer dizer, Carlinhos Verde, violão de seis cordas, esses foram os nossos mestres, né? A gente teve essa oportunidade de conhecer essa gente boa, né? E a gente vai. Esse choro, Noites Cariocas, que é do Jacob Bandolim, foi tocado naquela época. A gente está tocando, assim, algumas coisas, vamos fazer algumas coisas que foram feitas naquela época. A gente vai fazer agora o Murmurando, que também foi da mesma época. Depois a gente vai fazer algumas músicas do nosso CD, o CD de Ótica de Ouro, que a gente começou lançando, mas aí veio a pandemia e a gente teve que parar. Então algumas músicas a gente vai tocar aqui, são novidades, né? E a gente vai falando, eu vou falando o nome dos autores, são todos os autores aqui do Ótica de Ouro mesmo. Então a gente vai fazer agora Murmurando, do Pompom. Thank you.
Oi? Ah, obrigado. Eu vou anunciar as duas próximas músicas. Vamos ficar falando toda hora? Vocês querem ouvir música, né? Então, agora a gente vai começar a fazer uma série de. Vamos fazer duas músicas do nosso CD, o último CD. Esse CD foi um disco que a gente fez em 2018, terminou em 2019, né? 2019, é. E esse disco é um disco em homenagem, praticamente uma homenagem a Jorginho do Pandeiro, né? Que faleceu em 2017. Jorginho do Pandeiro foi um dos maiores pandeiristas do mundo, de todos os tempos. Ele revolucionou a maneira de tocar o pandeiro, né? Na época o pandeiro era tocado de uma forma bem quadrada, não que foi melhor nem pior, nada disso. Mas é que era de uma maneira mais quadradona, era muito mais chichado, né? Né, Celso? É? E o Jorginho do Pandeiro, ele fez uma diferençazinha quando ele veio. Uma diferença bem grande. O pessoal tocava meio quadradão. Faz aí, Celso. Faz aí. Era bem quadradão, né? Aí o Jorginho do Pandeiro veio fazendo diferente. Faz aí. Só para dar uma ideia da grandiosidade desse homem, assim como o Dino Sete Cordas, né, Rafael? Desculpa, o camareiro. Rafael está aqui com a gente, graças a Deus, um grande violonista também, Rafael Rabelo. Então, o Dino também fez a mesma coisa, né, fez uma história, né? Fez uma releitura praticamente do violão, né? Reinventou a maneira de tocar o violão com a sétima corda. Então a gente fez esse disco e tem essas homenagens. E uma delas é Jorginho do Pandeiro, que a gente fez uma homenagem. Nós fizemos uma música, eu e ele, chamada De Pai para Filho. Eu coloquei esse nome, depois que ele já tinha falecido, eu botei o nome. Então ficou De Pai para Filho, é uma música minha e dele. É a música que dá nome ao CD. Então a gente vai fazer agora do De Pai para Filho, o Bola na Rede e o Três Marias. O Bola na Rede é do Juventino Maciel e o Três Marias é do nosso amigo João Camareiro, violão de sete cordas. Grande música. Obrigado. Thank you.
Aonde eu ia, onde eu ia, também eu ia ficar pensando mais. Tem uma cantora, a minha esposa, que representa exatamente esse espírito da cantora da noite. Só que ela está falando da noite e está falando do dia, se eu vou assim, diz que tem um pouco. Ela é tão linda, né? Que encanto. Ela é linda, ela canta uma canção maravilhosa. E essa parte que ela passou é a homenagem à grande diva, à grande cantora da noite, do dia da madrugada, do Senhor, Elisete. Então, a gente dá a honra. Fazer isso para eles? Esse daqui é um pouquinho. Boa noite, meu prazer aqui. Boa noite. Representando o Elisete Cardoso, para mim é uma honra, é um privilégio, porque aqui nesse palco, muitas vezes eu aqui. E ela deixou esse decreto maravilhoso, deixou esses cursos aí. Fizeram uma outra geração, mas olha só, perdura, isso vai passando geração a geração, essa época de ouro, e o palco é o mesmo, e sei que Elisete está feliz. Inclusive sei que tem, depois eu falo, tem parente dela aí hoje que o Haroldo vai anunciar. Obrigada por vocês terem vindo. Eu sou a existência do mundo.
você pensar em nós dois, antes eu ouvi o que ainda restou pra depois. Sabes que a língua do corpo é quanto mais traiçoeira, quer incendiar a solteira e atirar fogo ao fogo. Tem meu coração e os punhais gravados pela ingratidão. Sabes também quanto é passageiro essa desalentação. Distrates o amor. Se o problema é pedir embora, só tudo de mim. Isso faz ser indicado e está falado em minha vida. Comeança, santo tempo, desconfiança, descompostura. Com todo o mundo, se tal não bastar, o remédio é notar esse fato do jeito que está. Obrigada, doce coco de Jacó e Hermínio. E eu tive o prazer, o privilégio de aprender com Elisete. Quem ao meu lado esses passos caminhou, esse beijo em meu rosto, quem beijou a mão que afaga minha mão, esse sorriso que não vejo, de onde vem, quem foi que me voltou? Vem de outro tempo bem longe, esqueci a ternura que nunca mereci. Quem foste tu, presença e pranto? Estás aqui, momento contigo, estás comigo. Se não te importa ser lembrado, se não te importa ser amado, amor amigo, fica ao meu lado.
ser amar. Se não te importa ser lembrado, amor, amigo, fica ao meu lado sempre. Que ela fez aqui, eu acho que foi aqui com o Rafael Rabel, e ela já estava dodói, mas cantou essa música de uma forma que ela sabia que seria a última, né? E hoje eu sinto assim uma presença da Elisete na minha vida. Eu não tenho a mesma potência de voz dela, eu não quero imitá-la, mas eu quero preservar essa cultura dessa cantora enquanto eu estiver viva. Agora, como toda velhinha de 81, vou cantar duas músicas aqui que eu tenho que ler. Vocês me desculpem, vocês me perdoam? Porque eu nunca cantei. Como se fosse a partitura.
Eu vou pensar uma coisa para vocês. É a primeira vez que eu canto essa música. Foi bem? Meu Deus, eu não vou ler mais. Agora uma música do... Deixa eu falar do Celso, tá? A música do Celso Rio. E Paulo César Pinheiro. Eu dei chance ao Paulo César Pinheiro de botar uma letra. Maravilhoso. Obrigado por cantar essa música hoje. Estou muito feliz. Esse cara trabalhou comigo no Carioca das Gemas. Não, e ele trabalha com o Paulinho da Viola, olha que honra! Com o época de novo, e hoje você está comigo. Você merece, Laura, tudo de bom. Obrigada. Obrigada. E vamos aplaudir o Haroldo Costa, que é o nosso diretor, está aqui, ó. Gilson Esperanzeta também, olha, olha, o chato, o mar, só a senhora. Daqui a pouco eu volto. Vou beber água, tá? Tchau.
Época de ouro, maravilhoso. Que maravilha, né? Tão bom, né? Acompanhar uma cantora boa assim, né? A gente vai fazer agora mais um número do nosso CD, que é justamente o que dá nome ao CD, De Pai para Filho, que é um choro de Jorginho do Pandeiro e Jorge Filho. Prazer muito grande ter feito essa música com meu pai. Vamos lá? Agora é uma polca do meu grande amigo Antônio Rocha, flautista. Essa polca é uma polca chamada Mestre Pixinga. Fala aí. Uma homenagem ao grande mestre Pixinguinha. Pixinguinha tinha assim uma tradição muito grande com os ritmos brasileiros, né? E ele transformou a polca num ritmo muito mais brasileiro. Eu quis voltar um pouquinho no tempo e trazer aquele gênero de polca que ele compunha, né? Igual ao Gato e o Canário e a tantos outros. Então fiz essa homenagem ao Pixinguinha, Mestre Pixinga.
Então vamos lá. Mestre Pixinga. E agora, Bolinha de Cristal, do Juventino Maciel. Thank you.
Tô cansado. Ah, não. Desculpa aí. Essa volta, né? É uma volta bem, bem gostosa, né? O modo melhor de voltar é estar aqui nesse teatro lindo, com a época de ouro e com a Aure Martins. Bom, e com vocês presentes, é claro, né? Então, eu queria falar, nós vamos tocar uma música agora chamada Taiano Marinho, né, Luizinho? Do Luiz Barcelos. Todo mundo pergunta, né, Luiz? Taiano Marinho, né? Taiano é uma menina, uma pandeirista, né, de Brasília, né? A sua amiga. Hã? De Porto Alegre. Errei por pouco. Eu falei de Porto Alegre? Falei Porto Alegre. E Taiano, Marinho é um bar, né? Então ele fez essa música, já que todo mundo fica assim, Taiano, Marinho, ele conta que sempre todo mundo quer saber o que é, então já estou explicando. Mas tem uma coisa também muito importante para falar, que é a primeira vez que o Luiz Barcelos está se apresentando com época de ouro ao vivo, né? E é um prazer muito grande ter o Luiz, um grande músico. É uma grande responsabilidade estar naquela cadeira ali também. E a gente teve a sorte dele aceitar de trabalhar com a gente. Né? E também falar que antes do Luizinho tinha o Ronaldo Bandolim, que trabalhou por muitos e muitos anos aqui, no Canto da Cadeira. Não podemos esquecer do Ronaldo, grande figura, grande amigo. Né? Ele saiu do Época de Ouro porque ele quis, né? Ele achou que estava no momento dele e tal, descansar. Estou trabalhando aqui quase 40 anos, não é isso? Então, ele é mais velho do que eu aqui no conjunto, então eu tenho que perguntar ele tudo. E na vida também, ele é irmão, né? Mas é mais velho, parece, não é? Então, falar o Ronaldo, então, esse disco de pai para filho, foi o Ronaldo que gravou. É a primeira vez que ele está fazendo esse repertório com o Luizinho. Muito obrigado, Luizinho, um prazer ter aqui você. Luiz é pra gente a Luizinha, né? Luiz Barcelos. Taiano Marinho, a gente fechar a nossa participação de hoje.